No programa desportivo da CMTV, que antecedeu o Boa Vista Benfica, discutia-se um dado curioso sobre Angel Di Maria nesta partida. É que o argentino nunca havia marcado diante dos acedrezados durante a sua primeira passagem pela luz e estava apostado em quebrar o enguiço, como de resto se veio a verificar. Otávio Machado mostra-se rendido à qualidade de Di Maria, mas fez questão de recordar que o argentino já não tem a mesma explosão física de outrora por força dos seus 35 anos. Apesar disso, considera que Di Maria ainda tem capacidade para ser decisivo, como de resto demonstrou na Supertaça. Por isso, o comentador deu a receita aos adversários para travarem o avançado. Tendo em conta que Di Maria é esquerdino, Otávio Machado considera que os defesas devem forçá-lo a jogar por fora. Uma tarefa que parece, mas não é nada fácil. De regresso ao Benfica, ou seja, um Di Maria Maria. diferente daquele que foi embora, obviamente, mas ainda um grande Di Maria. Di Maria foi um grande jogador. Mas, como o Ricardo disse, ao nível daqueles outros, disse mesmo do figo e do fruto, está longe. Não muito longe, mas está longe. Tanto que os outros foram jogadores muito classificados da Europa e o Di Maria nunca apareceu naquelas classificações. Mas é que continua, é um grande jogador. Mas alguém me dizia, quando eu jogava, quando eu estava na fase, quando começaram a saber jogar futebol, fisicamente as pernas já não acompanham. É o que se passa com o Di Maria ou qualquer outro. O Di Maria continua lá. A categoria, o cheiro, o perfume, continua lá. A capacidade de poder decidir, continua lá. Continua lá. Agora, a velocidade, a explosão, já não está lá. E há outra coisa que alguém vai dizer. O Di Maria é um esquerdino, joga no lado direito. E isto é repetido a todos os defesas. Empurram para fora. Não deixem para dentro. Não deixem para dentro, não tem tempo que não mata. E há um jogador chamado Robben, todos nos lembramos, sim, que efetivamente fez aquilo que fazia com. Nós vimos fazia isto. Sempre a mesma fita, e os defesas caíam sempre naquilo, não é? Não, portanto, o que tem que fazer? Tapa-lhe o escredinho e manda-lhe para a linha, para o lado direito. E efetivamente o Di Maria passa, se calhar. Muito Faltando a bem, capacidade de Otávio, explosão muito que bem. tem, falta o resto. Portanto, o Di Maria continua a poder decidir, como o fez. O Di Maria, o perfume, e veio enriquecer o futebol do Benfica e o futebol português, mas não é aquele Di Maria que efetivamente espalhou perfume noutros encontros, noutros estádios, noutros clubes. E aquilo que, volto a dizer, quando nós jogadores começamos a saber o timing para soltar a bola, o timing, já não podemos andar. Fisicamente já não temos capacidade de resposta. O Di Maria não é diferente de todos os restos. Agora está lá, se o derem espaço, se o deixarem para dentro, aí ele vai continuando a fazer aquelas maldades como fez ao Futebol Clube do Porto. Vai ser seguramente titular no jogo de amanhã.